Boa noite, rapaziada do canal, tudo bom? Vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Tô com essa Delphi aqui fazendo revisão, né? E a moto tá com um barulho estranho, velho, na hora da partida. Vou mostrar pra vocês aqui. O cliente falou que já olhou o motor de arranque, desmontou, as escovas estavam boas, porque ela tava com dificuldade de pegar. Então trouxe pra gente fazer uma revisão. A moto tem um probleminha com água também. Ou que não pode ver uma garoa que para. A gente já trocou os cabos de vela dele, trocou o retificador. Estamos fazendo a revisão. Agora chegou a hora do barulho estranho na partida, cara. Parece que tem um galo aqui dentro. Um gato miando. Vou mostrar pra vocês. E depois vou mostrar pra vocês o que que é. Eu desconfio de motor de arranque e placa de partida. Vou desmontar. Vou começar pelo motor de arranque. Mesmo ele tendo falando que viu, mas eu vou verificar aqui. Falou que tava livre e tudo. E posteriormente a placa de partida, tá? Então, vou mostrar pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês o barulho da partida na motoca, ó. Tá vendo? Ela pega da partida normal, com dificuldade, mas pega. Mas eu vou dar uma verificada aqui. Quando eu tiver novidade aqui que eu descobri o que que é, eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, galerinha, ó, esgotei o óleo dele aqui já, tá? Vou começar pelo motor de arranque. Se não for o motor de arranque, a gente vai pra placa de partida, né? Rezar que seja um desses dois itens. Geralmente esse tipo de barulho é em um desses dois itens aí. Então, vou desmontar aqui. Daqui a pouco eu volto e mostro pra vocês, tá bom? Rapaziada, o motor de arranque tá na mão aqui já, tá? Vai ser foda pra testar ele com uma mão só. Mas vamos ver aí se a gente consegue testar pra vocês aí. Pera, vou pegar o pedestal ali, já eu volto. Rapaziada, voltei aqui. Coloquei o celularzinho no pedestal. Vamos testar o motor de arranque pra ver. Aqui é o positivo do motor de arranque, tá? Então a gente tem que encostar ele em algum lugar do quadro pra ele poder dar aterramento. Senão, ó, não dá sinal nenhum no relé, tá vendo? Mas se você aterrar, vamos testar e... Ó da onde vem o barulho, rapaziada, ó. Isso, rapaziada. Então, aqui tá matado o problema, tá? O motor de arranque tá funcionando, tá livre. Tá vendo? As escovas, segundo o dono que desmontou, tão boas, mas viu só o barulho? Ou foi algum erro na montagem, ó, ou problema do próprio motor de arranque aí, tá? Então, fiquem atentos aí. Se você tiver com esse tipo de barulho na partida, já sabe que o provável culpado é esse motorzinho de arranque aqui.